Então, galera, ó, nova pista na mão, tá? Vou estar mandando um salve aí pra rapaziada aí, né? Tá ventando, de repente o áudio não fica legal, mas eu vou tentar falar alto, alto, pra vocês ouvirem, hein? Vou começar a mandar o salve aí, hein? Então vamos lá. Primeiro salve pra Samuel de Goiás. Samuel carrega lá o palito doce, né? A nossa cana de açúcar aí. Aí produzir o álcool, produzir açúcar e tudo mais. Um abração, Samuel de Goiás. Gasguei. Felipe Eleutério, colega aqui da usina aqui também, beleza? Thiago Favarato, vulgo QRA Favarato. Gente boa. Jorge da Cumbra Lago, não esqueci de você não, Jorge. Um abraço aí. Wesley de São Paulo e seus amigos do posto Puma. Fala BR 242 em Itabirama, Bahia. Também pro amigo dele, Adriano Mota, beleza. Agora vou mandar um abraço aqui pro Wallace Carreteiro. Wallace é colega nosso também aqui, trabalhava com nós aqui na caçamba. Agora tá fazendo a rota aí, Vitória Fortaleza, uma Scaniazinha G420. Um abraço também, galera, pro Índio. Índio Estradeiro. O Índio Estradeiro, o canal dele chamava Índio, amigo da estrada. Ele mudou. Agora virou moda. Vamos mudar o nome desse canal aí, galera. Vamos mudar o nome. Índio, amigo da estrada, mudou pro Índio Estradeiro. Vamos lá, tem mais salve aí. Agora um salve pro meu amigo inscrito no canal do Paulo Lopes, Jair Rodrigues. Aí, Jair, você pediu o salve, tá aí, ó. Um abraço pra você, querido. Continue prestigiando o nosso canal aí, comentando, beleza? Agora pro grupo, hein? Pro grupo do Zap. Um abraço aí, um salve pro grupo do Zap. Amigos do Trecho, do meu amigo Edivaldo, da cidade de Andradas, sul de Minas Gerais, ok? Sem esquecer também do Zé Carlinho. Zé Carlinho é um inscrito novo aí, tem um canal lá, tá bombando, entendeu? Tá bombando, tá dando moral nós lá também. E aqui a gente vai trocando assim, troca informação, troca experiência e troca também compatibilidade, né? Eu faço a propaganda pra ele, ele faz pra mim e todo mundo sai bonito na história, todo mundo sai feliz. Beleza? Zé Carlinho do canal Zé da Estrada. Um abraço aí, galera. Um abraço pra vocês. E aí, molecada, vai pular aí? Os moleque é doido, velho. Olha a altura aqui. Eles vão pular. Você não tá entendendo, velho. Crianças, se vocês não sabem nadar, não façam isso, hein? Não façam isso, hein? Meu Deus, moleque. Você tá doido. Mais alguém? Vou dar um pause aqui. Vai que você se anima, hein? Galera, ele sobreviveu, tá lá, olha lá. É que é doido. É alto aqui, galera, é alto. Se eu pular um morro, não sei nadar. Aqui é o canal que vem do alto mar, com os barcos de pesca, né? Passa aqui embaixo dessa passarela aqui. E ancora aqui, ó. Todos ancorados aqui. E aquele lá, cadê? Lá. Eu já falei pra vocês que ele lá é o Monte Mestre Álvaro. Aquele monte lá, ele serve de guia. Às vezes os pescadores, às vezes não, né? Os pescadores estão em alto mar, eles avistando o Monte Mestre Álvaro, automaticamente eles vão conseguir chegar aqui, nesse canal aqui. Ok? Nesse canal aqui, canal. Canal do Paulo Lopes. Ah, moleque. Vamos continuar aí. Molecada não tem juízo, galera. Você não tem que ver, não faço isso não. Então, galera, então finalizando aí pra vocês aí, fiquem na paz de Deus aí, que nosso Senhor Jesus Cristo possa estar abençoando a todos vocês aí do canal do Paulo Lopes. Um abraço a todos aí, fiquem na paz de Deus.
go. Spin it again. We need a beat. Respect.